Essa na coxa eu ganhei quando o Talau foi dar um golpe. Pode ser. Vá, meu Deus! Mercenários guardando o campo devem ter achado algo importante. Quando vamos receber o pagamento? Então, nós vamos receber o pagamento. Para com seus pecados! Esse calor me faz mal. Tô com vontade de vomitar. Trabalho impressionante, meu amigo. Está procurando alguma coisa para o Califa? Ah, não liga para isso. As ruínas de impérios antigos me fascinam. Você se importa se eu der uma olhada? Olha o quanto quiser para essas pedras velhas. Só não toca nas nossas ferramentas e nos baús. Nem passaria pela minha cabeça. Esse calor me faz mal. Tô com vontade de gritar. Só não chama o Dr. Hassan, hein? Eu sei. Vou desaparecer. Você é o líder desse bando de cães de guerra? Devem te pagar muito bem. Não tanto quanto queríamos. Acredite. Pode fazer um trabalho para mim? Talvez. Qual é o trabalho? Está vendo aqueles homens pomposos do califado? Preciso de ajuda. Vamos pensar em alguma coisa. Falou como um verdadeiro mercenário. Aqui está uma ficha em sinal de agradecimento. Ei, é trabalho honesto. Ei! Ei!
Temos algum problema? Se alguém vier implorando pra morrer, a gente aprende. Parece que tem algum problema. Se alguém nos atacar, morreu. Encontre paz, guerreiro. Mas o quê? Esses patifes são vivos. Espera aí! Sangre! Ele tá fugindo! Te peguei! Ei!